Marcos Mion alfineta Record e apoia Evaristo Costa após demissão surpresa, precisam aprender, ex-Record. Marcos Mion comentou sobre a demissão surpresa de Evaristo Costa na CNN Brasil. O jornalista e apresentador do T-Séries Originais, revelou que foi surpreendido ao voltar de férias e não ver mais seu nome na programação. O pai tá on. Desde do dia 1 de setembro descobri que não faço mais parte da CNN. Sim, eu trabalhava na CNN, mas ao voltar das férias, assistindo a nova chamada de programação da emissora, notei a falta do meu programa, disse o apresentador. Marcos Mion, assim como outros famosos, se mostraram indignados com o descaso da emissora, e aproveitou para dar aquela cutucada na Record, sua antiga emissora, alegando que isso não é um problema só da CNN. As emissoras de TV ainda precisam aprender a se desligar de seus funcionários. É muito louco, eu que o diga. Mas eu que o diga também que na sequência sempre vem algo muito maior e melhor, comentou o famoso. Apresentador tenta contato com a emissora e expõe descaso, não tinha interesse, em meio ao desabafo comentado por Marcos Mion, Evaristo Costa revelou que ainda tentou entrar em contato com a CNN ao se deparar com a falta do seu programa na programação. Liguei para saber o motivo e fui informado que ele havia sido retirado da grade e que a empresa não tinha mais interesse nos meus serviços. É do jogo. Seja feita a vossa vontade. Quando me recuperar do ocorrido dou os detalhes que ainda estão sendo acertados. Livre na pista, comentou o famoso que postou uma foto de quando trabalhava na emissora em preto e branco. Além de Marcos Mion, outros famosos se mostraram indignados com o relato de Evaristo. Volta para Plim Plim. Amava VC no jornal, disse Marina Rui Barbosa. Muito desrespeito, disse Ticiane Pinheiro. Você brilha em qualquer lugar, escreveu Sabrina Sato. Que falta de respeito com você. Mas sem dúvida VC merece mais Evaristo. Vai que é tua, completou Fernanda Paes Leme.